Hello, terceiro ano, tudo bem? Bora lá para mais uma aula? Vamos ver mais dias da semana e atividades que fazemos durante esses dias? Então vamos lá. Nós vamos começar com a story time lá da página 86 e 87. Só que é uma story time muito legal, muito importante para o mundo que estamos vivendo hoje, né? Então vamos lá. O Kevin e todos os seus amigos foram até a NASA para conversar com os cientistas sobre os problemas que a Terra tem passado. Então vamos lá. How does NASA study the Earth? Como a NASA estuda a Terra? NASA has satellites that study the Earth. The information these satellites have will help climate scientists understand the Earth. A NASA tem satélites que estudam a Terra. As informações desses satélites ajudam os cientistas a entenderem melhor o clima da Terra. E aí ele fala: The Earth is getting warmer. A Terra está aquecendo. E a Alicia pergunta: What can we do? O que nós podemos fazer? E ele responde: Children can help the Earth. As crianças podem ajudar a Terra. E o Kevin pergunta: How can we help? Como nós podemos ajudar? E a Lisa com o Kevin chegaram lá com as crianças com uma ideia. Ó. We have an idea. Nós temos uma ideia. We are going to help the world. I do not want the earth to get warmer. Nós vamos ajudar o mundo. Eu não quero que a terra aqueça. E aí eles começaram a se programar o que farão em cada dia da semana. On Mondays, we plant trees in the park. Na segunda, nós plantaremos árvores no parque. We sell small plants and teach people to plant them in their gardens. Nós venderemos pequenas plantas e ensinaremos as pessoas a plantá-las em seus jardins. Great idea! Ótima ideia! On Tuesdays, we teach people to recycle garbage at the shopping mall. Nas terças, nós ensinaremos as pessoas a como reciclar o lixo. Nós vamos lá no shopping ensinar. Take their own grocery bags to the stores. Levar suas próprias sacolas para os mercados, para não ficar pegando aquela sacolinha plástica do mercado. Animals suffer because the earth is getting warmer and some places have no water. Animais também sofrem porque a terra está aquecendo e em alguns lugares não tem água. E aí o Bruno pergunta: How can we save water? Como nós podemos economizar água? When we are brushing our teeth, taking a shower, and even cooking. Quando nós escovamos nossos dentes, tomamos banho ou até cozinhamos. On Wednesdays, we teach people to save water. Então, de quarta, nós ensinaremos as pessoas a economizar água. We can go to the club and teach our friends there. Nós podemos ir ao clube e ensinar nossos amigos lá. On Thursdays, we teach people to leave their cars at home. Às quintas, nós ensinaremos nossos amigos a deixar seus carros em casa. We can walk, run, ride bikes and do carpool. Nós podemos andar, correr, andar de bicicleta e fazer dar carona. Carpool é você dar carona a alguém. E aí o Alex fala: We can go to the park again to teach them. Nós podemos ir ao parque de novo para ensiná-los. On Fridays, we teach people to save energy. Na sexta, nós ensinamos as pessoas a economizar energia. Turn off the computers and lights, use wind and solar energy. Desligando os computadores e luzes e usando a energia solar ou eólica, que é aquela do vento. We can teach this at school. Nós podemos ensinar isso na escola. What do we do on weekends? E o que nós faremos nos fins de semana? On weekends, we go to the movies to watch a film about the dangers of global warming. I love the movies. Aos fins de semana, nós podemos ir ao cinema e assistir a um filme sobre o perigo do aquecimento global. Eu amo filmes. I love the movies too. Eu amo cinema também. E aí, o cientista fala para eles: Great work, kids! These small actions will make a big difference.
Bom trabalho, crianças! Essas pequenas ações farão uma grande diferença. E a Tainá termina falando, yes! Sim! Então, vamos lá. On page 88, para fazer esse primeiro exercício, vocês vão precisar pegar os stickers 7, lá da página 13 de adesivos, lá do final do livro, tá? Nós temos aqui, ó, primeiramente eu vou explicar o que vocês vão fazer. Aqui em cima, nesse espaçozinho branco, vocês vão colocar os dias da semana. Vocês vão escrever Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Depois, vocês vão escolher um desses dois heróis. Ou o Man Saver, o Homem Salvador, ou o Earth Saver, o Homem Salvador da Terra. Você vai escolher um desses dois super-heróis e vai colocar aqui, onde você vai colocar o seu personagem. E em cada dia da semana, você vai pegar um adesivo que você acha que ele deva fazer essa atividade em cada dia da semana. Então, cada um de vocês vai fazer um diferente, né? Vocês vão ter as suas escolhas. Qual o personagem e o que vocês vão fazer aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E tem adesivos a mais. O que sobrar, você pode usar para brincar. Viu? Aqui na homework, nós temos duas crianças. O Tim e o Simon. Eles têm aqui o que eles fazem cada dia da semana. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Aqui vocês vão responder as perguntas de acordo com a tabelinha. Então aqui, ó. Tim, do you play hockey on Tuesdays? Tim, você joga hockey on Tuesday? Então você vai escrever aqui do lado. Yes. Tim, do you go to the movies on Fridays? Vamos ver se o Tim vai no cinema de sexta. Então, você vai colocar aqui, no. Simon, do you play basketball on Mondays? Simon, você joga basquete de segunda? Opa! Yes. Tim, what do you do on Saturdays? Tim, o que você faz aos sábados? Go to the movies. Então, você vai escrever aqui na linha. Go to the movies. E o Simon? When do you do gymnastics? Quando você faz ginástica? De Saturday. Então, só põe aqui do lado. Saturday. Difícil? Não, né? Já estava tudo aí, já fácil para escrever rapidinho. E por último, na aula de hoje, nós iremos para a página 89, página 89, que é o seguinte. Prestando atenção. Nós temos aqui três cartazes, tá? Coming this Friday, chega essa sexta-feira, Earth Robotics, here at the Randall Movie Theater. Então, é uma propaganda de filme. E aqui tá falando que ele chega sexta-feira. Um filme de robô, Earth Robotics. E aonde? Nesse cinema aqui, Randall Movie Theater. Esse é o nome do cinema. Sunday at the Palladium Theater, Living with My Dad. Ó, vai ser domingo no Palladium Theater, esse é o nome do cinema. O filme chama Living with My Dad, Vivendo com Meu Pai. E o último... come and cheer for our local team. Venha torcer para o nosso time local. Saturday, no sábado, é the country club, no country club. Então, ó, watch significa o quê? When significa quando. E where significa onde. Então, watch, o que, que vai ter aqui? Vamos fazer assim, ó, primeiro, segundo e terceiro, tá? Então, watch, o que, que é que vai ter? Põe o nome aqui, Earth Robotics. Escreve aqui, Earth Robotics, que é o nome do filme. Quando vai ser esse filme? Friday. Escreve aqui, Friday, when. E where? Aonde? Põe, só escreve aqui, ó, Movie Theater, que é o cinema, tá? Movie Theater. Quando você vê, que nem aqui, ó, só theater, é teatro. Quando você vê Movie Theater, é cinema. Então, aqui, ó, Movie Theater,
tá? O segundo, what, o que que é? Living with my dad. Vai ter que escrever, acho que meio pequenininho pra caber, hein? Living with my dad, que é o quê? É uma peça de teatro. When, quando? Sunday, no domingo. Where, aonde? Palladium Theater. Escreve aqui, Palladium Theater. Tá? E o último, what, o que que é? Põe basketball, porque é um jogo de basquete. Basketball. Quando? Saturday, sábado. E aonde? Country Club. Se tiver dúvida para fazer esse exercício, para o vídeo, volta um pouquinho, assiste de novo. Vai fazendo e vai pausando para estar tudo completinho, bonitinho. Tá bom? Gente, é isso aí. Olha só que lindinho. Não é um Xiaomi? É um Xiaomi Huawei no Park. Imagina como a Titi ia ficar pensando o que, que eu vou fazer no finalzinho para ficar bonitinho. Olha lá, não é lindinho? Então, beleza, gente. Many kisses, see you soon. Bye, bye.